isso aqui alguma ajuda. Duas cadeiras no palco. Já terminam? Não, peço desculpa. Peço. Seguidamente irei tocar um conjunto de três peças, precisamente penso que vem inserido nesta temática que temos estado a falar. As peças chamam-se Tríptico Amoroso. E são três peças que reconstituem, por si só, um caminho, um itinerário espiritual. Portanto, as peças intitulam-se Spleen, que tem como subtítulo Despertar. A segunda peça intitula-se Danai, portanto, alusiva ao pintor Gustav Klimt. E o subtítulo é O Amor, esta segunda peça. E a terceira peça intitula-se Rumorejar, tem uma dimensão mais contemplativa. E o subtítulo é O Horizonte. Obrigado. Tentar ser muito sucintos, porque temos pouco tempo. Eu queria, antes de mais, agradecer este convite. Um grande obrigado. Eu sinto-me uma recém-chegada à língua portuguesa, mas já entre amigos. Eu queria falar-vos um pouco sobre este livro, Portugal para Crianças, que está prestes a entrar numa terceira edição. E, portanto, nós achamos que temos motivos para o celebrar e para o dar a conhecer com mais força ainda. É um livro para crianças, mas também é um livro para famílias e que tem dois grandes objetivos. Um é chamar a atenção, estimular a curiosidade para o património material e imaterial e, por outro lado, incentivar a criatividade das crianças e estimular, dando espaços para a sua própria criatividade. E como é que nós fazemos isto? Neste livro nós lançamos desafios e queremos que o grande desafio que estamos a lançar é queremos que a criança, o leitor, quem tem este livro, seja um autor também, seja coautor do livro. Portanto, este livro é construído, segue umas pistas discretas, mas deixa espaços vazios. E isso tem sido, às vezes, um fator de estranheza por parte de quem poderia ser o nosso público. Às vezes, assim, acham que o livro não tem cor, de facto, ele não tem cor lá dentro, porque é uma coisa que nós queremos deixar para as crianças, para eles serem eles a completar. Mas não é só a parte da cor. Isso pode ser uma primeira fator, mas, por outro lado, os desafios são temáticos, são discretos e seguem uma lógica muito própria. A Joana vai-me ajudar também a apresentar
algumas páginas do livro para vocês perceberem como é que nós fizemos esta estrutura. E uma outra coisa muito importante é que nós vamos às escolas, estamos disponíveis para isso, ir às escolas do primeiro ciclo, portanto, do primeiro ao quarto ano, estamos disponíveis, nós fazemos sessões em conjunto com as crianças em que nós falamos das nossas experiências enquanto designers, ilustradores, criadores de livros e falamos deste processo e como é que isto leva tempo e é um processo em construção para o qual nós queremos desafiar os alunos. Por fim, muito destas propostas são muito visuais, são muito baseadas na primeira linguagem que a criança domina quando começa a escrever por imagens. Vamos passear aqui um bocadinho pelas páginas do livro, vou passar a palavra à Joana, se calhar podes falar das nossas motivações. Boa tarde a todos. Eu fico muito contente com esta sequência porque a abordagem, quando se falou no livro anterior, falou-se um bocado nestas abordagens diferentes no ensino, como é que se pode cativar e criar outro tipo de abordagens e ensinar conteúdos de uma maneira um bocadinho mais criativa. É um bocado o desafio deste nosso livro, é então dar conhecimento, mas de uma maneira muito criativa, em que se envolve o aluno nesse processo de aprendizagem. Portanto, este livro, a Danuta falou das nossas motivações, tanto eu e a Danuta temos uma história de vida um bocadinho internacional, a Danuta de origem polaca, de Suíça, canadiana, portanto, veio para Portugal já muito mais tarde e teve que criar a sua identidade enquanto portuguesa e descobrir essa identidade do que é ser português e o que é o património português. Eu também morei em Macau até aos 15 anos e quando vim para Portugal também não tinha essa paixão por aquilo que diziam que era o meu país de origem. Portanto, eu conhecia, porque estudava na escola portuguesa, conhecia a história, mas tive que me apaixonar por este património e criar a minha identidade em Portugal, enquanto portuguesa. E partindo desses pressupostos, vou-vos mostrar aqui algumas páginas do nosso livro. Portanto, além do livro ser a preto e branco, tem que se preencher com cor, lança uma série de desafios e está escrito em quatro línguas. Nós queríamos abrir possibilidade para crianças de outros países, abrindo a possibilidade de internacionalizar um bocadinho estes conteúdos, crianças que vêm cá de férias e também muito os filhos dos nossos imigrantes e os familiares dessas famílias tal como eu, que partiam lá para fora, poderem partilhar nessas diversas línguas. Depois aqui, este é um dos nossos primeiros desafios, não podíamos falar, temos estado a falar de identidade e começamos por questionar o que é isto, quem sou eu, em Portugal. Ali do lado esquerdo as crianças podem começar por fazer um autorretrato. Quando nós vamos às escolas, fazemos sempre assim uma espécie de show and tell, em que vamos tirando do nosso cestinho pequenos objetos que vão estimulando esta abordagem criativa e queremos convidar os alunos a fazer o seu autorretrato ali naquela moldura bem portuguesa. Aqui do meu lado direito estão ali uma série de espaços para preencher sobre o nome, nacionalidade, a morada, portanto é uma espécie de cartão de cidadão pessoal que vai começar a identificar o autor do livro, que será esse leitor, esse aluno. E também ali ainda um espaço para uma impressão digital, hoje em dia já não temos, acho que os cartões de cidadão já não têm esta abordagem, mas pronto. E a assinatura também, incentivamos a começar a treinar a sua assinatura. Depois de algumas páginas, nós não podemos mostrar todas, obviamente, algumas páginas com a pré-história, falamos sempre dos dinossauros, dos primeiros homens que habitavam o território, os romanos, e passamos aqui a esta personagem que é sempre muito famosa nas salas de aula, que é o primeiro rei, Dom Afonso Henriques, que as crianças podem completar ali o desenho.
uma coroa para eles pensarem. Obviamente aquela coroa está ali num modo bastante simbólico, é demasiado grande para aquela personagem, mas é porque ele era o maior, portanto ele tem a coroa maior do reino. E ali o castelo de Guimarães para poderem completar, obviamente sempre podendo dar imensa cor aqui às páginas do livro. Aqui falamos das conquistas do território baixo até ao Algarve, que eles podem, como desafio, podem inventar aqui uma grande batalha. E depois passamos também, obviamente, para uma parte muito importante na nossa história, a parte desses grandes aventureiros que foram mar adentro, por mares nunca antes navegados, descobrir o que é que estava do outro lado do oceano e descobrir essas terras longínquas. Ao longo do processo de construção deste livro, eu e a Danuta fomos pesquisar, fizemos imensa pesquisa, encontramos algumas gravuras muito antigas com imagens de mapas estranhíssimos, mapas do mundo estranhíssimos, com figuras estranhíssimas, de monstros, grandes monstros marinhos que habitavam este planeta. E aqui o desafio é, obviamente, puxar pela imaginação, imaginar esses monstros que os nossos navegadores encontravam nas suas aventuras. Aqui, este desafio é um mapa-mundo. À medida que os nossos navegadores iam encontrando novos territórios, iam construindo mapas. E aqui o desafio, obviamente, não é uma colagem, é um mapa que nós, pronto, já sabemos muito bem todo o território do planeta, mas um bocadinho uma questão um bocadinho mais metafórica, que o território que o próprio leitor já visitou, já navegou, os países que já viu, ou pode ser também só o mapa do bairro. Aqui é um mapa imaginário da sua própria realidade. Claro que não podíamos deixar de falar do famoso Camões, grande aventureiro também e grande poeta. Aqui o desafio é, além de pintar a sua roupa muito extravagante, imaginar a namorada do Camões, a Dinamen, para quem ele escreveu tantos poemas, ou então os mais românticos podem mesmo criar o seu próprio poema. Portanto, os desafios aqui também passam pela escrita, não há só desafios de pintura e de desenho. E claro, falámos da Amália. Ali o desafio é criar um cartaz para um concerto da Amália. É um pouco o que eu e a Danuta fazemos quando não estamos a fazer estes livros para crianças, estamos a fazer design, temos formação em design. Portanto, aqui é um bocadinho esse desafio de criar, imaginar um concerto da Amália, onde é que esse concerto vai ser, como é que isto poderia ser muito atraente naquela parede, quantas cordas tem uma guitarra portuguesa, qual era a cor do chale, como é que ela estaria vestida. E aqui do lado direito, mais uma vez, um desafio a um autorretrato, sentados ali ao lado da estátua de Fernando Pessoa, numa tertúlia qualquer, perto da Brasileira. Passamos aqui também pela Revolução dos Escravos, o 25 de Abril. Como é que uma flor foi símbolo de uma revolução? E podem preencher aqui esta página de cravos ou de outras flores, outras revoluções. Aqui temos a calçada portuguesa. Nós também fomos um bocado buscar aqueles jogos. Pronto, eu cresci com jogos nos anos 80 que passavam muito por jogos em papel, não tanto no computador. E então havia muitos jogos de pintar os números, pintar as pintinhas para descobrir o que é que estava lá escondido. Aqui, pronto, pode-se perfeitamente ver que é a caravela na calçada portuguesa. Aqui os azulejos, vamos falando de, além da história, vamos falando de outras questões no livro. Passa muito pelo dia-a-dia, os costumes, a gastronomia. Aqui, claro, os azulejos, porque é que se chama azulejo, qual é que é a cor que está escondida no azulejo. Podem completar aqui estes gatos e dar-lhes a cor. Falamos também do Bordal Pinheiro, por exemplo, um grande ceramista que criou estas peças inspiradas na natureza e
na fruta e nos legumes, e como é que eles podem inventar peças de louça inspiradas na sua fruta ou no seu legume preferido, e podem desenhar aqui o projeto. Quem sabe algum professor de educação visual mais ousado pode pegar em barro e podem criar mini bordal dos pinheiros. Vou-me despachar. A gastronomia, nós não queremos dizer qual é que é os pratos típicos portugueses, mas eles podem representar aqui umas sardinhas assadas, um cozido à portuguesa, um pastel de nata, os manjericos e aqui as poesias que eles podem criar, também o apelo à escrita. No fim, temos um mapa de Portugal com estes territórios percorridos pelo livro e onde se podem ir assinalando, onde as crianças, os pais, os professores, os educadores podem ir assinalando os territórios percorridos. No fim do livro temos umas páginas com dicas para os pais ou para os educadores de todas as referências que nós vamos dando no livro, onde é que se podem ver as pegadas de dinossauro, onde é que se podem ver os castelos, os azulejos, a arquitetura que falamos. Portanto, passeios de fim de semana mais criativos. O ideal, quer dizer, nós imaginámos que este livro pode ser um livro de bordo, pode ser levado para a pegada, para onde está a pegada de dinossauro. Vamos pensar que seres passaram pelo território, vamos construindo este livro no local. Podemos sair da sala de aula ou de casa e vamos construindo o livro e pintando o livro pelo território. Vou só mostrar aqui algumas páginas já pintadas, porque realmente o livro está todo a preto e branco e depois, quando se coloca cor, esta criança colocou imensa cor, portanto, levou muito à letra o colorir Portugal. Está muito colorido e está ali uma linda dinamen, como vocês podem ver ali, a namorada de Camões. E pronto, vou terminar, não temos mais tempo. Passo a palavra à Danuta. Só queria ainda dizer que quem quiser o livro, pronto, nós temos alguns ali para venda, assim como os calendários que fizemos para o ano de 2015, a partir de livros ilustrados todos por mim. Pronto, de resto, também estamos interessados em professores que queiram esta atividade para a sua sala de aula. Estejam à vontade para nos contactar na Lupa Design. Obrigada. Muito obrigada. Acho uma paz já da luta, dando continuidade ao nosso concerto Tertúlia dos caminhos com amor, feitos, vividos e partilhados em experiências, histórias de vida, memórias e sonoridades. Convido Libânia Nazarete para nos falar da língua e cultura portuguesa em corpo inteiro. Eu ajudo.